situação. Você espera que eu seja perfeito pra você, mas não aceita quem realmente sou. Mas nada vem do acaso, amor de sobre no espaço, quando não tem como crescer. Essa tormenta é ruim, não era pra ser assim. Acho que nossa história tá no fim. Me dê esperança que você vai mudar. Não estamos na mesma página. Será que vamos acabar? Espera.